Este programa é livre para todos os públicos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. No dia seguinte, João viu Jesus aproximar-se dele e disse: Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Dele é que eu disse: Depois de mim vem um homem que passou à minha frente, porque existia antes de mim. Também eu não o conhecia, mas se eu vim batizar com água, foi para que ele fosse manifestado a Israel. E João deu testemunho dizendo: Eu vi o Espírito descer sobre como uma pomba do céu e permanecer sobre ele. Também eu não o conhecia, mas aquele que me enviou a batizar com água me disse: Aquele sobre quem vires o Espírito descer e permanecer, este é quem batiza com o Espírito Santo. Eu vi e dou testemunho. Este é o Filho de Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, irmãs, aqui presentes neste santuário, irmãos e irmãs que nos acompanham através da transmissão desta celebração, queridos irmãos e irmãs que unem-se neste momento de oração, que é a Santa Missa, a oração mais perfeita que pode existir na face da Terra, é a oração da Santa Missa. E que graça de Deus imensa para todos nós podermos celebrar e participar da Santa Missa aqui neste santuário. Este santuário que tem esta marca humana da fé de um homem que deu a sua vida a Deus, que gerou filhos e filhas e que os reuniu exatamente para que eles fossem filhos de Deus. Este me parece o grande tema da liturgia de hoje, a filiação divina. Uma realidade que a Canção Nova foi experimentada através da paternidade de Monsenhor Jonas, que, inspirado por Deus, gerou estes filhos espirituais, que, além de serem seus filhos espirituais, são, antes de tudo, filhos de Deus, e tomaram consciência desta filiação divina. E nós todos que estamos aqui hoje somos chamados a acolher esta mensagem da Palavra de Deus, que nos lembra, nos recorda que nós também somos filhos e filhas de Deus. E este é o maior dom, a maior graça que nós poderíamos receber nesta vida, é esta graça que nos foi dada por meio do amor misericordioso do Pai, que mandou seu Filho ao mundo para nos salvar. E a salvação não foi um ato externo, não foi uma limpeza, um banho externo, um verniz que tenha sido colocado sobre a nossa vida. Não, a salvação foi uma recriação. Deus nos fez novamente seus filhos, nos tirando da situação que nos encontrávamos antes da vinda de Jesus. O Evangelho de hoje parece até um pouco deslocado do tempo que nós estamos vivendo. Estamos vivendo o tempo do Natal. E hoje a liturgia nos propõe este evangelho no qual novamente aparece uma figura que foi muito fortemente presente no tempo do Advento, a figura de João Batista. João Batista, aquele que veio
anunciar a chegada do Messias. João, o homem que fez, digamos assim, a ligação entre o Antigo Testamento, o tempo da espera do Messias, e o Novo Testamento, o tempo da presença do Messias entre nós. João Batista é como que uma ponte que liga o Antigo ao Novo Testamento. Ele é o último profeta, digamos assim, do Antigo Testamento e o primeiro profeta do Novo Testamento, do novo tempo, o tempo de Cristo. E a figura de João hoje aparece. Nós estamos nos preparando agora para a festa, a solenidade da Epifania do Senhor, que vai ser celebrada no domingo, próximo domingo, que é uma das festas mais importantes para nós. Ela tem a mesma importância, digamos assim, que o Natal. Porque este Jesus que veio, que nasceu, agora se mostra, se apresenta ao mundo, na figura dos magos. Mas João Batista é citado e é, digamos assim, apresentado na liturgia de hoje pela mensagem que ele nos dá, a certeza de que o Messias já está entre nós. Já não é mais uma expectativa, não é mais alguém que vai chegar, mas é alguém que já está entre nós. E esse estar entre nós não é uma realidade simplesmente do passado. Esteve entre nós no tempo em que Jesus viveu aqui neste mundo, na sua humanidade santíssima. Não, Jesus está entre nós, vive entre nós. O Senhor ressuscitado é o mesmo Senhor que nasceu na história em Belém. Não é outra pessoa, é o mesmo Cristo, é o mesmo Salvador, que hoje está no meio de nós, presente na sua palavra, presente na Eucaristia, de uma maneira toda especial, presente na comunidade cristã que se reúne. Ele disse, onde dois ou três estiverem reunidos em meu nome, eu estarei no meio deles. Está presente entre nós, nesta presença na igreja, presente nas realidades do dia a dia, vindo ao nosso encontro como um apelo de Deus para a nossa vida, como um chamado de atenção de Deus para a nossa existência. Não é verdade, querido irmão, querida irmã, que muitas vezes nós nos encontramos com realidades, com situações nas quais nós temos a certeza de que é o Senhor que está lá, chamando, apelando, pedindo um favor, pedindo atenção, pedindo carinho, pedindo de nós algo que só nós podemos dar a Ele, que se revela muitas vezes na pessoa dos irmãos que sofrem, nas realidades de uma família que está passando uma crise, uma dificuldade, uma pessoa que está enferma, que está doente, precisando de cuidado, precisando de atenção, um idoso, uma idosa, esquecido pelos seus familiares, muitas vezes. Em tudo isso está o grito de Jesus para nós. Por isso ele não foi, não é uma figura do passado. Jesus está vivo hoje entre nós. E nós que nos alimentamos da sua palavra, nós que nos aproximamos da Eucaristia, que o sacerdote, que o ministro nos apresenta e declara para nós o corpo de Cristo, nós dizemos amém. E esse amém não é uma frase ritual, é uma profissão da nossa fé. É o Senhor, é Ele que está ali conosco, que vem ao nosso encontro. Quantas e quantas formas, quantas e quantas maneiras nas quais nós podemos exatamente sentir e ter a certeza e constatar a presença de Cristo. João vem nos trazer no Evangelho de hoje esta mensagem para nós. Não se esqueça, ele
já veio. Ele já está presente entre vós. Nós não podemos jamais perder a noção, a consciência desta presença de Cristo entre nós. O cristão que se esquece de Jesus, o cristão que não é capaz de reconhecer o Senhor, na palavra que é proclamada, na Eucaristia que é distribuída, que é entregue, na pessoa daquele irmão, daquela irmã que tem alguma necessidade, alguma dificuldade, quem não é capaz de reconhecer o Senhor nisso, nem que o Senhor aparecesse de forma gloriosa, radiante neste mundo, a pessoa conseguiria acreditar. Que grande mensagem neste tempo do Natal para nós. E que grande consciência nós devemos fixar na nossa mente, no nosso coração, na nossa alma, de que o Senhor está conosco. É Ele quem caminha conosco pelos caminhos, pelas estradas desta vida. E depois me parece importante lembrar a primeira leitura que nós escutamos de hoje. É um trecho da carta de São João. São João é aquele apóstolo que colocou a sua cabeça no peito de Jesus. Aquele que escutou o bater no coração de Jesus, o coração cheio de amor, o coração ansioso por chegar à cruz, se é que nós podemos dizer assim, porque Jesus queria salvar a humanidade e tinha que passar pela cruz. E enquanto isso não aconteceu, Jesus não, digamos assim, sossegou. Sempre olhando para aquele momento no qual, humanamente falando, ele não podia fazer mais nada por nós, pregado com 3 pregos, numa haste de madeira, ali aconteceu a salvação da humanidade. Ali Jesus concretizou, culminou a obra da salvação. O apóstolo São João viveu isso de forma especial, na última ceia, colocando ali a sua cabeça no coração, no peito de Jesus, sentindo bater no coração de Jesus, que ansiava em entregar-se pela salvação da humanidade. E tanto isso é verdade, que João entendeu isso, que o evangelista nos diz que junto à cruz de Jesus estava Maria, sua mãe, outras mulheres e o discípulo que ele amava, ou seja, João. É ele quem nos manda esta mensagem da primeira leitura. E o que João fala para nós? Fala daquilo que é o coração do Evangelho, o centro do Evangelho, a filiação divina, o fato de que nós somos de verdade filhos de Deus. Diante dos nossos olhos, queridos irmãos, nós temos aqui esta imagem que mostra um pai cheio de amor para com seu filho, cheio de misericórdia para com seu filho. Este pai é Deus. É representado numa figura humana para que nós possamos compreender, através até dos nossos sentidos, da nossa visão, a grandeza, a grandiosidade do amor de Deus. E aquele homem que está abraçado ao Pai, que está prostrado diante do Pai, somos nós, cada um de nós, homens e mulheres deste mundo, carregados pelo fardo do cansaço, do desânimo, das tribulações que esta vida nos faz viver tantas vezes, produzindo em nós sofrimento, mágoas, tristezas. É assim que nós nos apresentamos diante de Deus. É assim que nós caminhamos diante de Deus. E hoje, vindo para esta missa, cada um de nós está, de certa forma, representado nesta figura humana, abraçada ao Pai e sendo abraçados pelo Pai. O Pai
é o Pai da misericórdia. E Ele é Pai. E nós somos filhos. Aqui há muitos pais com seus filhos, pais e mães. E também aqueles que nos acompanham em suas casas, certamente estão muitos com a sua família, com as suas crianças, com seus jovens. Um pai e uma mãe sabe o que é um filho, uma filha. E o coração de Deus não é um coração diferente do nosso neste sentido. Na capacidade do amor, na capacidade do debruçar-se sobre um filho, uma filha que precisa de atenção. Quantas vezes você, querido pai, querida mãe, se debruçou sobre o teu filho, sobre a tua filha, para cobri-lo de atenção, de carinho, de afeto? É assim que Deus faz conosco. Nos momentos mais duros da nossa vida, nos momentos mais difíceis, mesmo quando nós nos sentimos sozinhos, abandonados por todos, esquecidos, quem sabe, por todos, Deus nunca nos abandona, nunca nos deixa sozinhos, nunca faz com que nós, de alguma forma, possamos nos sentir afastados do seu coração amoroso. Esta primeira leitura nos fala disso, nos fala dessa paternidade, deste amor que nós nunca podemos esquecer. E isso faz com que nós olhemos para o nosso Pai e acolhamos humildemente o seu amor. Querido irmão, querida irmã, o mais importante nesta vida não é a preocupação de amar a Deus. O mais importante nesta vida, querido irmão, querida irmã, é deixar que Deus nos ame. É experimentar em nós o seu amor. Porque o nosso amor será sempre resposta. E será sempre imperfeito. Nós podemos sempre melhorar. Podemos sempre encontrar uma forma. Me parece que esta é a grande realidade da vida cristã. Aquilo que a igreja chama da ascese, a luta para ser santos. Na verdade, é sempre resposta. Nunca é iniciativa nossa. Se você pensar assim, neste novo ano, eu vou melhorar a minha oração. Neste novo ano, eu vou melhorar a minha participação na Santa Missa. Procurar comungar melhor, seja de uma forma ainda mais amorosa para com Jesus. Vou procurar rezar mais. Vou procurar, enfim, qualquer coisa que possa significar um desejo de sermos melhores, ou seja, de sermos mais parecidos com Jesus. Isso tudo só irá acontecer se o amor de Deus for acolhido por nós em nossa vida. Me parece que o grande projeto para um ano que começa não é este: eu vou amar mais a Deus. O grande projeto é dizer: eu vou este ano deixar que Deus me ame mais. Vou deixar que a minha vida eu possa ter uma maior consciência do amor que Deus tem para comigo. Este amor é imutável. Ele só é compreendido muitas vezes bem, muitas vezes mal. Nós podemos melhorar nisso, na compreensão do amor que Ele tem para conosco, porque é um amor infinito. Deus dá todo o amor para cada um de nós, segundo a nossa necessidade. Ele não poderia nos amar mais do que nos ama hoje. Não importa. Nós podemos melhorar. Mas para melhorar, é preciso tomar, como se diz, tomar posse desse amor que Deus tem para conosco. Quem sabe, neste dia de graça de Deus, porque um dia com Santa Missa, um dia no qual a Eucaristia nos é dada, a Palavra de Deus nos é proclamada, no dia em que nós, como igreja, nos reunimos para celebrar o sacrifício do Senhor na cruz, quem sabe no dia de hoje essa possa ser a grande decisão para o novo ano que nós estamos iniciando. Este ano
eu vou deixar que Deus me ame mais. Que a imensidão do amor de Deus possa ainda mais se fazer sentir na minha vida. Que Nossa Senhora, aquela mulher que amou da melhor maneira que um ser humano poderia amar a Deus. Porque ela amou a Deus através do amor a Jesus. Que ela nos ajude a vivermos este novo ano com um amor renovado a nosso Deus, acolhendo esse amor em nossas vidas. E que a canção nova, que é para todos nós, que de alguma forma acompanhamos, seguimos, ou vitalmente fazemos parte desta família, de alguma forma, que a canção nova possa de verdade continuar esta sua obra, espalhar pelo mundo esta notícia do amor, da caridade, da misericórdia do Pai para conosco. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.